Jornal Correntino narra o episódio de Correntes. Carreata de Edmilson da Bahia é marcada por fiasco e denúncias. Zezinho do Ouro afirma que vítimas dos crimes estão protegidas em São Paulo. A recente carreata de Edmilson da Bahia, o candidato inelegível de Correntes, expôs a profunda crise de sua campanha e escancarou os graves escândalos que assombram sua trajetória política. Edmilson enfrenta uma longa lista de acusações que incluem peculato, lavagem de dinheiro, formação de quadrilha e uso de laranjas em esquemas de corrupção. Agora, para piorar sua situação, surgiram denúncias ainda mais sérias e macabras, envolvendo abuso de jovens em Correntes. Segundo Zezinho do Ouro, algumas das vítimas desses crimes foram levadas para São Paulo, onde estão protegidas e aguardam a continuidade das investigações, temendo represálias do grupo de Edmilson. O fiasco da carreata. A carreata, que inicialmente deveria demonstrar a força da candidatura de Edmilson, tornou-se um verdadeiro fiasco. Relatos indicam que o grupo do candidato ofereceu R$ 150 para cada carro que participasse do evento, além de um valor extra para motocicletas. Isso levantou sérias suspeitas sobre a autenticidade do apoio popular que ele alega ter. A situação piorou quando foi notado que vários dos veículos presentes carregavam adesivos de apoio a Sivaldo Albino, prefeito de Garanhuns, sugerindo que Edmilson estaria utilizando nomes de terceiros para atrair público, criando um clima de confusão e descrédito. O abandono e a vergonha. O ponto mais constrangedor da carreata ocorreu durante o comício, quando um vereador e correligionário de Edmilson abandonou o evento, deixando-o falando sozinho diante de seus apoiadores. Essa atitude demonstrou a fragilidade da base de apoio do candidato e causou um enorme impacto negativo, expondo ainda mais a fragilidade de sua campanha. O discurso, que deveria trazer confiança e esperança, acabou sendo marcado pela tentativa de apelar para o público com músicas cristãs e referências religiosas, o que foi visto como uma manobra de desespero. No entanto, muitos presentes notaram a ironia dessas referências, considerando que as denúncias contra Edmilson incluem graves violações éticas e morais, especialmente relacionadas ao abuso de jovens, ignorando os valores que ele tentava evocar. As vítimas guardadas e o clamor de Zezinho do Ouro. Enquanto isso, Zezinho do Ouro, o principal opositor de Edmilson e denunciador das irregularidades, fez um forte apelo ao público, revelando que as vítimas dos crimes supostamente cometidos por Edmilson e seu grupo estão guardadas e protegidas em São Paulo, longe do alcance da corrupção que permeia Correntes. Zezinho tem sido uma voz ativa contra as práticas do candidato, e suas declarações trouxeram ainda mais à tona a gravidade das acusações. Ele afirmou que as investigações estão apenas no começo e que novas revelações podem abalar ainda mais o cenário político local. As vítimas, segundo ele, temem retaliações e optaram por buscar refúgio fora do estado, reforçando o clima de medo que assola Correntes. O apelo religioso: não vote em candidatos que nem Deus aprova. Em uma virada emocional do evento, Zezinho do Ouro fez um apelo forte e religioso ao povo de Correntes, afirmando que os crimes e denúncias contra Edmilson violam todos os princípios divinos. Não vote em candidatos que nem Deus aprova, alertou Zezinho, destacando que as práticas de Edmilson e seu grupo vão contra valores morais e éticos fundamentais. Ele chamou a atenção para os graves riscos que a continuidade de tais lideranças representam para o futuro da comunidade. O apelo de Zezinho foi claro: fuja desse caminho enquanto é tempo, e livre seus filhos, netos e parentes dessa desgraça. O futuro de Correntes, sinais visíveis de destruição. Zezinho do Ouro não parou por aí. Ele ressaltou que os sintomas dessa decadência moral e social já são visíveis em Correntes. O fechamento de serviços essenciais, como o consultório odontológico, a falta de medicamentos, e a má gestão pública são apenas alguns exemplos do declínio que a cidade tem sofrido. O povo de Correntes, antes ignorado, agora vive sob o peso de denúncias e tragédias, e segundo Zezinho, isso é apenas o começo se Edmilson e seus aliados continuarem a exercer influência na região. A cada dia, as denúncias se tornam mais graves e o impacto das acusações aumenta, deixando claro que o destino de Correntes está em jogo. Zezinho pediu que os cidadãos abram os olhos e percebam a magnitude do problema. Os sintomas não são bons e já são visíveis. Não permitam que essa desgraça continue. Protejam suas famílias antes que seja tarde demais. A inelegibilidade de Edmilson e o futuro incerto. Com a campanha mergulhada em um mar de escândalos, Edmilson continua inelegível, aguardando uma decisão do Tribunal Regional Eleitoral de Pernambuco, TREPE.
No entanto, a sombra das acusações que o envolvem e seu grupo faz com que seu futuro político pareça cada vez mais incerto. A cidade de Correntes, por sua vez, encontra-se à beira de um abismo, com seus habitantes cada vez mais descrentes e revoltados com a situação. No centro de tudo, as denúncias de abuso, corrupção e descaso com a população continuam a se acumular, enquanto Edmilson tenta desesperadamente manter sua candidatura viva. Contudo, com o crescente repúdio público e as constantes revelações sobre suas práticas, o cenário político de Correntes parece cada vez mais próximo de uma mudança drástica. Jornal Correntino narrando tudo precisamente e alertando: não vote em quem traiu a confiança de Deus e do povo. Desde muito cedo, o que se escuta nos aplicativos de comunicação são os áudios da corrupção. Corrupção da administração pública, dos costumes e da política. R$ 150 para qualquer veículo que participar da carreata. Ouça os áudios. Edmilson tá pagando a 150 por cada carro que nós levamos daqui, viu? Chama eu e uma galera aqui. Teve uns 10 carros. Olha, bora domingo já tá certo. 150 lá em Correntes. Isso que a Edmilson da Bahia vai pagar. O menino aqui tá tudo comentando. Olha, domingo é 150 lá, domingo. A Edmilson da Bahia vai pagar 150 lá pro carro. Bora descer? Olha, galera, vamos organizar aí que a Edmilson tá dando 150. Vamos cuidar aí. Manda aí o nome e a placa do carro, quem for, pra botar aqui na lista. E cuida aí, cuida. Os áudios são claros e a proposta criminosa que você ouviu repercutem há dias nas cidades vizinhas. As pessoas virão buscar esse dinheiro fácil e corrupto. E o candidato, que tenta parecer o que não é, vai se vangloriar no palanque de mais uma mentira. Se não for dessa forma, passa vergonha. É ele, esse rolo que o povo quer. Tá parado e você pode botar pé. É 40 que o povo quer votar. Honestidade, moralidade e transparência são condições para o cargo público. Aproveite a reta final para explicar como Sidney pagou as fazendas, qual a origem dos muitos milhões e os apartamentos. Se nada disser, em breve saberemos de tudo através da polícia. Pode acreditar. É ele, esse rolo que o povo quer. Tá parado e você pode botar pé. É 40 que o povo quer votar. É 40 que o povo vai votar. É 40 que o povo quer votar. É 40. Parece que o palco político em Correntes teve uma reviravolta surpreendente. Edmilson da Bahia ficou literalmente falando sozinho, com sua própria base o deixando de lado em pleno comício. O episódio, que muitos já esperavam por ser um momento de tensão, envolveu até o vereador que acusa Arnaldo de Poço Comprido, que não aguentou a pressão e abandonou o evento, mostrando que o discurso perdeu força. As promessas grandiosas de Edmilson, como a declaração de possuir 840 carros, provocaram risadas e descrença. A base está se desfazendo, e a ilusão que ele mantinha parece estar desmoronando aos poucos. Será que o cupim vazou para não ser envolvido na farsa? A verdade é que, aos poucos, todos parecem estar reconhecendo que esse capítulo está chegando ao fim. Ô, seu prefeito, cadê os carros para carregar os alunos à noite? Porque o carro quebrou-se e os alunos estão sem estudar à noite, mas tem carro para carregar. Gente de Lagoa, como é? Gente de Lagoa de Ouro, de Mandaú, de Champeta, por seus arrastão. E cadê os carros para carregar os alunos daqui? Porque o psiquiatra já foi 2 vezes na prefeitura, rapaz, tá de carro para carregar os alunos e não tem carro. Isso é uma safadeza. E os meninos estão perdendo aula, rapaz, é prova. E cadê o vereador também? Que não tá dando fé desse, dos carros quebrados, não. Porque ele não pede coisa pra carregar os alunos. Os meninos estão tudo perdendo aula à noite, rapaz. Porque falta de carro, o rapaz já foi 2 vezes lá na prefeitura e você diz que não tem carro. É amanhã, ficou pra hoje. Se ata foi hoje, disse que não tem carro, só tem carro amanhã. Agora, quando for amanhã, tem carro, né? Carregar a gente Lagoa de Ouro, Champreta, Mandaú. Tem carro em todo canto. Aparece os carros. Agora, para carregar os estudantes, não tem, não.
A situação em Correntes atinge um novo patamar de descaso. A delegacia, que deveria ser um símbolo de segurança e ordem, mais parece um brechó, abandonada e cheia de objetos largados. A estrutura que deveria atender a população agora acumula entulhos e se transformou em um verdadeiro símbolo do abandono por parte das autoridades locais. Enquanto isso, o Petit Programa de Erradicação do Trabalho Infantil, que deveria cuidar das crianças, se encontra em um estado deplorável. O abandono é tão visível que até os espaços destinados às atividades infantis estão vazios, sem qualquer programação, monitoramento ou atenção. As crianças que mais precisam de assistência estão sendo deixadas à margem, sem perspectivas de apoio ou de um futuro melhor. A população questiona: até quando esse abandono institucional vai continuar? A novela que o povo cansou de assistir, a Turma da Bahia. A novela que o povo cansou de assistir, a Turma da Bahia. Em Correntes, o deboche na área da saúde atinge um nível alarmante. Quando figuras públicas e seus aliados começam a confrontar e ridicularizar profissionais da saúde, já é claro que o problema vai muito além de políticas públicas. Revela um verdadeiro colapso moral e social. Aqueles que deveriam ser os primeiros a defender a integridade e o bem-estar da população, ao invés disso, expõem sua própria doença social. Essa atitude demonstra uma falta de respeito e comprometimento com suas vidas a cuidar dos outros. A saúde, que deveria ser uma prioridade, virou palco de desprezo, e aqueles que debocham são os primeiros a mostrar os sintomas de uma sociedade doente. A comunidade observa e se pergunta: quem realmente está apto para cuidar do futuro de Correntes? Levei um paciente à situação da cama, da ambulância, que um lençol não tinha no hospital. A minha pediu um forro para forrar, ela disse: tem não, só tem TNT. Aí, ó, situação, não é isso que o povo quer? O espetáculo em Correntes parece cada vez mais surreal. Durante um evento público, Edmilson da Bahia, com toda a sua confiança, foi flagrado lidando com dinheiro à vista de todos, uma cena que deixou muitos de boca aberta. Mas o que torna essa história ainda mais cômica é que, minutos antes, em pleno palanque, o próprio Edmilson havia afirmado, com todas as letras, que não deu dinheiro a ninguém. Então fica a dúvida: estamos testemunhando um truque de mágica em que o dinheiro simplesmente aparece do nada? Ou é apenas mais uma demonstração de como alguns políticos se perdem em suas próprias contradições? O público, que não perdeu a oportunidade de rir da situação, já vê essa mágica como mais um capítulo da farsa política que se desenrola em Correntes.
O caos se instaurou em Poço Comprido, e o respeito foi deixado de lado. Mesmo após o fim de um evento político, a baderna se manteve até altas horas da noite. Eram 11 da noite quando 2 paredões foram ligados em frente ao comitê da oposição, sem qualquer consideração pelos moradores. Crianças, idosos e doentes imploraram por silêncio, chamando até a polícia para intervir. A insensibilidade é tanta que nem sequer respeitaram seus próprios companheiros que perderam a vida recentemente em um acidente trágico. O deboche e a perturbação seguiram, como se não houvesse limites para a ostentação e a falta de consideração. Agora, a pergunta que não quer calar: isso é obra da mão de Deus? Fica claro que não há espaço para a divindade em ações tão mesquinhas. A polícia teve que intervir e mandar todos para casa. E sobre os carros? O povo de Correntes conhece muito bem os donos desses veículos. Mas uma coisa é certa: esses não são Fiat 2006 de R$10.000. Essa é uma demonstração descarada de ostentação. É hora de acordar e deixar de ser enganado por esse teatro.